A Polícia Rodoviária Federal ganhou o reforço de novos helicópteros que foram apresentados nesta quinta-feira em Brasília. As aeronaves serão usadas em ações policiais, humanitárias e de combate a incêndios. Três novos helicópteros multimissão, projetados especialmente para atender às necessidades da Polícia Rodoviária Federal, foram incorporados à frota da corporação e vão entrar em ação nos próximos dias. As aeronaves do modelo Koala podem transportar oito policiais e até 1.400 quilos de carga. Os helicópteros têm os recursos de visão noturna e farol de fusca e estão adaptados para ações policiais de patrulhamento, fiscalização, resgate médico e combate a incêndios. Na próxima semana, duas aeronaves seguirão para o Amazonas para apoiar trabalhos humanitários nas terras Yanomami. A outra será enviada para ação policial no Nordeste.